Fala galera, eu sou o Vitor Oliveira, criador aqui do Manual da Produção e hoje vamos falar um pouco sobre o porquê criamos o nosso canal. Fica aí! Vocês de onde surgiu a ideia aqui de criar o Manual da Produção. Apesar de ser muito jovem, eu já venho há muitos anos trabalhando nessa estrada. Eu já trabalhei em locadoras de som, já fui músico, já fui road, já fui técnico de som, já aprendi muito sobre iluminação, sobre estruturas. E aí, depois de muitos anos trabalhando à noite aí com espetáculos, eu fui parar no mercado do varejo, aqui de instrumentos musicais, de equipamento de sonorização, de iluminação. E com isso aprendi muito sobre equipamentos. Eu passei rapidamente a ser especialista de produto, juntei a prática que eu já tinha com o tempo que eu tive ali de relacionamento com o produto, muito mais próximo ali nas lojas, e aprendi muito. Logo em seguida eu virei consultor, virei não, né? Virei ótimo. Passei a ser consultor de venda. Eu fazia visita técnica, eu dimensionava o equipamento que deveria ser usado, qual a estrutura de sonorização necessária para o espaço. Cara, na maioria das vezes, igrejas. É isso mesmo. E aí, sempre que eu instalava o material, o pessoal chegava para mim em seguida e dizia: cara, precisa ensinar a gente, como é que a gente vai usar isso, a gente não vai saber operar. Aí o tempo passou, a ideia ficou na gaveta, e hoje eu faço parte de uma equipe incrível de produção, onde tem profissionais de sonorização, de iluminação, fotografia, filmmakers, operadores de mídia, editor, profissionais de marketing digital, cenografia, figurino, enfim, toda essa produção de espetáculo. Surgiu a ideia aqui e criar o Manual da Produção, com esse nome mesmo, Manual, para estar aqui um manual digital que vai estar disponível sempre que você tiver dúvida, sempre que chegar uma galera nova na igreja, sempre que você precisar adquirir um equipamento novo. E aqui a gente vai ter muita dica, muito insight, instrução básica, desde, sei lá, como fazer um cabo, como ligar um refletor de LED, se o LED tal é melhor, se aquele vai ser melhor, enfim. A gente não está aqui para dizer o que é certo e o que é errado, a gente só está aqui para tentar facilitar o seu acesso nesse universo da produção. E sim, sua igreja pode ser pequena, pode ter duas pessoas aí trabalhando no som e na projeção. Você tem uma equipe de produção técnica, né? Tem o pessoal, tem os operadores técnicos ali. Dentro da nossa equipe hoje, a gente precisa capacitar novos voluntários, a gente precisa ensinar como é que usa, como é que tem que fazer, como é que opera aquele equipamento, como é que posiciona uma luz, como é que usa um microfone da forma certa. E aí a gente resolveu criar o Manual da Produção para instruir toda essa galera sempre que precisar. Não só enquanto estiver na igreja, mas agora de uma forma muito mais ampla. Inclusive você pode aprender e pode enviar para aquele amigo seu que tem dificuldade na igreja, que, poxa, tem um coração super disponível, mas tem dificuldade no aprendizado, não encontra a informação correta no YouTube. Sei que tem muita coisa por aí. Envie esse vídeo para um amigo seu. Você tem certeza que vai gostar muito de receber esse tipo de informação. Não deixa de se inscrever no canal, clica no sininho, ativa todas as notificações para você não perder nada. Tem muita coisa boa vindo por aí.